niggas keep telling me it's gonna shower. Call up my homies, it's on and popping the night, cause it's meant to be ours. We keep a fadeaway shot, cause we ballin' and spittin' up Patron every hour. Look, mama, I owe you just like the flowers. Tell you the truth with all that goody power. Manda no channel aí, ô Def. Fala que valeu, filho. Manda voltar, viado. App, sem show. Primeira coisa, vocês jogaram demais, velho. Ganhamos das duas guilds aí. Segundo, vocês demoraram muito pra escutar o Whisper. Tava mandando ir pra sala de classe, tava mandando descer ponte chat clã, vocês não tava dando. Eu vi um monte de gente ali no bate-papo. Eu pensei em dar kick do TS, tá ligado? Só que...